Olá, muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do Cidadania. Hoje, no Dia Nacional da Visibilidade Trans, nós recebemos a deputada federal Maria do Rosário, que vai nos falar sobre este e outros temas envolvendo os direitos humanos. Quais os principais avanços já alcançados pela população LGBT, pelas mulheres e pela população com deficiência? E em que pontos ainda precisamos avançar? No início do programa eu quero fazer um lembrete para você aí de casa. Você pode participar, enviar a sua pergunta, sua sugestão aqui pelo nosso facebook.com.br. Envie a sua pergunta aqui para o programa, interaja aqui com a nossa convidada e mande sugestões de pauta. Nós estamos aguardando a sua participação. E você pode ligar também para o Cidadania através do telefone 3230 1530. Aguardamos a sua participação. Muito boa noite, deputada. Bem-vinda aqui ao programa. Boa noite, Mariana. Obrigada pelo convite. Um boa noite às pessoas que estão nos assistindo. É isso. Muito obrigada então pela presença. Hoje no Dia Nacional da Visibilidade Trans. A, essa, a população trans tem mais o que comemorar ou o que reivindicar nessa data? O que representa esse esse momento? Essa população tem grandes lutas pela frente, mas a própria existência de um dia que marca internacionalmente a visibilidade de pessoas que têm é, um caminho, uma orientação sexual diversa daquela que foi historicamente tida como a referência, pessoas que são é, transexuais, que são travestis, mas seres humanos, a existência dessa data marca também a luta dessas pessoas por direitos humanos e por reconhecimento. Então eu penso que sempre há o que comemorar, mas sempre há muito também que lutarmos, já que as discriminações existem. E, lamentavelmente, a violência também existe como fruto dessa cultura de discriminações. Violação não apenas aos direitos das pessoas trans, mas também no que diz respeito a. Gays, homossexuais. Né? Recentemente tivemos o um episódio da questão uh, da homofobia, né? que infelizmente o projeto que criminaliza a homofobia foi arquivado. Como a senhora avalia esse contexto e o que precisamos fazer daqui para frente? Bem, Mariana, tu me dá a oportunidade, inclusive, de explicar um pouco a necessidade que o país tem de termos uma legislação mais clara sobre os direitos humanos das pessoas. Eh, a partir do viés da orientação sexual. Porque o nosso país, a partir da Constituição de 88, chamada Constituição Cidadã, ele produziu leis que garantem direitos àquelas, àqueles segmentos populacionais que são mais discriminados, que sofrem violências. Violências motivadas por uma cultura de desrespeito e uma história de violação aos direitos humanos. Dessa forma, nós conquistamos a Lei Maria da Penha para as mulheres. Nós conquistamos o estatuto da criança e do adolescente para a infância. Conquistamos uma lei contra o racismo. No entanto, não há nenhuma legislação no Brasil, nenhuma só lei que trate da diversidade sexual como um direito. E isso tem criado uma permissividade de violência, tem contribuído no sentido da violência. Por isso que nós defendemos que o Brasil deve ter uma lei. Como tu disseste, havia um projeto tramitando. Foi arquivado, ele não chegou à votação a finalizar a sua votação e nós ingressamos com uma outra matéria, com um novo projeto, para que a Câmara dos Deputados assegure a população que nós chamamos LGBT de lésbicas, gays, é, transgêneros, transexuais, travestis. O que prever a esse projeto? Exatamente. Esse projeto, Mariana, ele prevê não apenas a criminalização dos crimes de ódio, a caracterização como crime de ódio, quando uma pessoa é atingida é, por uma violência pelo fato de ser homossexual, como prevê também é, um conceito que trata dos crimes de ódio contra qualquer pessoa, toda pessoa, por diferentes motivos, além de proteger as pessoas LGBTs, protege aquele que é migrante a própria pessoa com deficiência, alguém que é vítima de uma violência simplesmente pelo fato de ser uma pessoa com deficiência, que sofre uma discriminação ou que ou muitas vezes que é morto por ser alguém de uma determinada religiosidade. Então nós acreditamos que cabe numa mesma lei, cabe num mesmo projeto de lei, tanto o respeito à diversidade sexual quanto o respeito à diversidade religiosa, as diferentes Condições físicas ou psíquicas, psicológicas. A senhora trata enfim. essa questão da diversidade de forma bem ampla. O que esses grupos têm em comum na nossa, na nossa sociedade atualmente? Como é que a senhora avalia isso? Na nossa sociedade, eles têm uma luta em comum pela afirmação dos direitos humanos. Mas, Mariana, o que há entre, em comum entre esses grupos e entre todas as pessoas é a condição humana. A condição humana, os direitos humanos que nós chamamos, é aquilo que nos une como humanidade. É um pressuposto que independe da classe social em que alguém nasce, da cor da pele, da conta bancária, da orientação sexual, da habilidade física ou psicológica. A condição humana nascer sendo um ser humano, a condição humana é o que há em comum entre essas pessoas. E por isso nós devemos estar sempre posicionados contra toda a forma de violência que atinja toda e qualquer pessoa humana. Estes grupos, eles têm se unido em movimentos sociais nessas reivindicações pelos direitos humanos. Como é que a senhora nota a evolução dos movimentos sociais nessa área? Essa é uma boa questão, porque ao longo de muitos anos nós vivenciamos um processo de fragmentação, na minha opinião. Então, nós, eu, por exemplo, sou como professora, fui aprendendo a trilhar os caminhos da defesa dos direitos humanos com os meus próprios alunos pequenos trabalhando a questão da infância dos direitos da criança mas aí eu fui neste trabalho percebendo as violências discriminações e violações de direitos de outros segmentos que mereciam também atenção no parlamento e em todas as estruturas sociais e eu percebi ao longo dos anos que havia uma tendência de fragmentarmos. Então a comunidade LGBT lutando pelos seus direitos, os defensores de direitos da infância, pelos seus direitos dos trabalhadores, os sindicatos, porque são direitos humanos aqueles dos sindicatos, aquele direito à moradia, os direitos sociais, econômicos, houve uma fragmentação. A tendência e no nesse mundo momento contemporâneo, atual, como é que isso acontece? Mariana, eu penso que nesse no momento atual nós estamos reunificando. Mantendo a nossa agenda de trabalho como mulheres, no trabalho feminista, na luta das mulheres, como a comunidade é, contra o racismo, os negros e negras, a comunidade cigana, as diferentes comunidades religiosas, afirmando seus direitos, mas ao mesmo tempo unificando. Pela condição humana, que é o fundamental no mundo contemporâneo. Deputada, dentro do, do teu projeto, a senhora trata essa questão da diversidade de forma bem ampla. Em que medida a criminalização da homofobia está sendo contemplada também? Na medida que ele é que nos move, né? essa necessidade que eu disse de termos uma legislação específica que proteja e assegure direitos às as pessoas que, por diversidade sexual, é, são atingidas por preconceitos e por violência. Esse, esse foi o carro-chefe, é o que moveu a existência desse projeto. Mas, por outro lado, no período que eu trabalhei mais junto ao governo, eu pude perceber a necessidade da afirmação da, dos direitos de diversidade religiosa, perceber como uma pessoa muitas vezes é discriminada a um grupo social por é, professar determinada fé, qualquer que seja, né? principalmente no Brasil de hoje as comunidades da religiosidade de matriz africana. Como muitas vezes são é, estereotipadas, são carimbadas, as comunidades étnicas diferentes, as comunidades indígenas ou ciganos que atuam, que trabalham no Brasil, que percorrem, como há uma cultura de preconceitos, uma, um discurso preconceituoso. Então, eu coloquei tudo, estudei a matéria e verifiquei que na Espanha, em Portugal, em outros países, existem leis que unificam o enfrentamento às violências através de um conceito que são os crimes de ódio e intolerância. Uma pessoa quando é morta é, por, por uma forma violenta e de uma forma absurda, quantas vezes nós vemos isso no nosso cotidiano, até é, de forma banalizada, é, isso é terrível. Mas quando este crime ele é motivado, por exemplo, ele é cometido contra uma mulher e trata-se de um feminicídio, bom, ela foi morta por ser uma mulher. Então, agrava a pena. No caso de alguém que é morto por ser um homossexual, por estar ali, num determinado ambiente, abraçar seu companheiro, abraçar sua companheira, e, e ao sair dali é morto, é espan espancado por um grupo. Enfim, quando a gente vê isso, a motivação foi o ódio. Então, haverá um agravante à pena. Que já existe pelo crime de homicídio. E esse agravante é a caracterização do crime de ódio. Na sua avaliação, deputado, o fato do projeto de criminalização da homofobia ter sido arquivado, ele representa um retrocesso? Ou como, como avalia essa situação daqui para frente? Eu li hoje, um, brevemente, uma, uma notícia de jornal de que um ator, inclusive. Me foge a memória, mas Oscarizado, enfim, que recebeu um, um grande prêmio no cinema, é, um grande, grandes prêmios na Broadway. Ele tem 82 anos e ele agora, aos 82 anos, pai de dois filhos, assumiu a sua condição de homossexual. E eu li aquela matéria e vi que ele se sente seguro nessa fase da sua vida em dizer ao mundo. Aos seus filhos que já sabiam, mas dizer ao mundo como um todo que ele é um homossexual. Eu li a história deste ator hoje, antes de vir para o programa, e fiquei pensando quantas pessoas vivem vidas duplas, não podem apresentar seus afetos, mostrar seus amores. Quando o Congresso Nacional arquiva um projeto como este, como arquivou há pouco tempo atrás, sem reconhecer os milhares de brasileiros que querem viver à luz do dia seus direitos ele não está sendo representativo dessas pessoas. Isso. Eu espero que nenhum brasileiro precise esperar os 80 anos para poder apresentar-se como é, vivendo uma vida dupla, até porque essas vidas duplas, essas diferentes vidas que as pessoas têm, é que lhes colocam em risco. Né? É que fazem que, muitas vezes, uma pessoa que é atingida por um crime vai a uma delegacia e não tem ali reconhecido os seus direitos na hora de... De registrar uma violência que tenha sofrido. Então, quando li essa história hoje, eu pensei nos brasileiros e brasileiras. Ele está nos Estados Unidos, esse ator, 82 anos, chegou à conclusão de que agora ele podia se sentir seguro e apresentar como uma pessoa, como um homossexual. Eu espero que no Brasil a gente possa fazer com que as pessoas tenham, em todas nos momentos da sua vida, esses direitos assegurados. E essa bancada conservadora que nós temos, ela pode impedir avanços mais significativos no que diz respeito a esses direitos? Bem, o Congresso Nacional, Marianne, ele é muito uh, medido. As suas atitudes são medidas pela população aqui fora. E eu realmente espero que a reforma política aconteça. Que nós tenhamos força para levarmos cada vez mais para dentro do parlamento a sociedade. Com mais sociedade dentro do parlamento, mesmo que a sociedade tenha setores conservadores tão fortemente organizados também do lado de fora, mas o parlamento, os deputados, as deputadas, os senadores, senadoras precisam ouvir essa população aqui do lado de fora. E saber que muitas vezes, ao votarmos uma matéria. Como essa, nós não votamos essa matéria contra qualquer religião. Aliás, o meu projeto de lei agora não é qual, contra qualquer religiosidade. Ele é a favor de todas as religiosidades, que elas possam se expressar livremente, mas ele é a favor de toda a diversidade humana, seja sexual, seja étnica. Por isso, eu, eu vejo que é, aqueles setores fundamentalistas têm que rever suas posições no seguinte sentido: para defenderem as suas posições, eles não precisam excluir. Do direito de terem uma lei a seu favor, qualquer outro segmento. Porque o Estado eh, e as estruturas sociais, o próprio parlamento, eh, os meios de comunicação devem ser laicos. Isso é fundamental na democracia. Eu ter uma religião, tu teres a tua fé, ou uma pessoa que, que não professa uma fé, que decide não ter uma fé, nós não termos choques religiosos no Brasil, termos pleno respeito religioso mas ao mesmo tempo convivermos com as outras pessoas, com todas as pessoas de qualquer credo e de qualquer orientação sexual como cidadãos do Brasil, igual a nós. Então o Estado, ele não pode se misturar com a religião. Tá certo, deputada. Eu quero pedir licença para a senhora um minutinho. Nós vamos fazer agora um breve intervalo. Fique com a gente, o Cidadania já volta. Música Olá, estamos de volta com o Cidadania. Hoje falamos sobre direitos humanos, direitos da população LGBT, das mulheres e das pessoas com deficiência. E a nossa convidada de hoje é a deputada federal Maria do Rosário. Mas antes de continuarmos conversando com ela, você aí de casa vai conferir o que nós vamos acompanhar logo mais no Jornal da TV, segunda edição. E aqui comigo no estúdio já está o Leandro Alegaro. Boa noite, Leandro. Boa noite, Mariana. Tudo Boa bem? noite, deputada. Boa noite a todos. Ritmo acelerado na redação de jornalismo da TV para trazer todos os destaques, o resumo do dia a partir das sete e meia da noite e entre eles no dia da visibilidade trans a gente acompanhou o casamento da secretária de junta da livre orientação sexual de Porto Alegre, Glória Cristal e o Tiago Pereira que são 15 anos de união homoafetiva houve a cerimônia e também agora acontece a festa no chalé da Praça 15. Esse é um dos destaques que a gente traz às 7h30, Mari. Nossa, que, que bom, né, Leandro Alagar? Inclusive, a Glória Cristal já esteve aqui no programa, no Cidadania, oh. trazendo também a sua experiência. E o que mais vai ser tratado no Jornal da TV? Outro destaque que também a gente traz às sete e meia da noite é a paralisação dos correios. Hoje e amanhã, os serviços estão suspensos aqui no estado depois da aprovação eh, da Assembleia dos Trabalhadores. O trabalho deve ser retomado na segunda-feira. As duas principais reivindicações. São a entrega das cartas apenas pela manhã e a realização de concurso. O sindicato da categoria alega que há 20% de defasagem do quadro aqui no estado. E lembrando que no Rio Grande do Sul, 8 mil carteiros trabalham aqui no estado e essa paralisação estaria provocando atraso em algumas cartas, Mari. Muitas cartas estão deixando de ser entregues, Leandro? A estimativa do sindicato é de que 150 mil correspondências deixaram de ser entregues, estão deixando de ser entregues até amanhã e o serviço só vai ser tomado na segunda-feira. Mas há divergência entre o sindicato e os Correios. Os Correios alega 9% de adesão ao movimento e o sindicato alega 60% de paralisação. E um outro destaque que a gente traz às sete e meia da noite, Mari, envolve o município de Viamão, que é o município gaúcho com maior índice de homicídios de adolescentes, jovens entre 12 e 18 anos de idade que estão morrendo. A Prefeitura justifica a extensão territorial e o tráfico de drogas como os principais motivos da liderança no e a Secretaria de Segurança do Estado reconhece o problema. O índice de homicídios na adolescência em Viamão é de 6,49%. E o que ocupa o 17 lugar do país nas cidades com mais de 100 mil habitantes. Mas isso é quase o dobro da média nacional. E também a gente foi até uma entidade para mostrar que faz um trabalho para impedir que os jovens ingressem na criminalidade. E tem um outro detalhe também, maria um estudo da, do governo federal, em parceria com a Universidade Estadual do Rio de Janeiro, aponta que em 2013 a 2019. 42 mil adolescentes devem ser assassinados. Tá Mari, certo, com você. Leandro. Muito obrigada. Vamos conferir tudo no Jornal da TV. Muito obrigada. E nós voltamos aqui ao estúdio então com a deputada Maria do Rosário. Deputada, a senhora é a única deputada federal uh, a representar o Rio Grande do Sul em Brasília. Qual, qual o sentido, qual a, qual a importância disso e como a senhora se sente ocupando esse espaço, sendo a única deputada? Mariana, é uma imensa responsabilidade. Mas, inicialmente, eu compartilho até contigo e com nossos telespectadores, me deu uma tristeza, de fato, porque eu penso que as mulheres no Rio Grande do Sul são mais fortes do que essa representação de termos eh, tido nas últimas eleições nas eleições do ano passado a posse será agora no próximo domingo apenas uma mulher eleita. Entre todos os deputados e deputadas a representarem o Rio Grande do Sul, a bancada gaúcha. E isso tem que ser revertido. Na apresentação que foi feita há pouco, da pauta que virá e seguida no Jornal da TVE, nós vimos temas importantes como dos adolescentes, da diversidade, temas de cidadania. Como mulheres, Mariana, nós levamos muito desses temas para dentro da Câmara dos Deputados. Existe uma bancada feminina de todos os estados, de todas as unidades da Federação, e como mulheres nós fazemos as nossas reuniões e levamos adiante as nossas pautas de trabalho. Não significa, porque nos dedicamos à, à dimensão social e humana, que estejamos desatentas à economia, às questões da infraestrutura da sociedade. Nós trabalhamos, sim, por pontes, por estradas, por infraestrutura, por desenvolvimento. Mas nós sempre agregamos a dimensão social e humana. E essas características que fazem os mandatos é, das mulheres, que são feministas, que são femininas, que, são, que participam dessas lutas, eu penso que, hoje, eu preciso representar com muito fôlego. Por isso, Mariana, eu tenho uma, como prioridade no próximo período reunir as deputadas estaduais do Rio Grande do Sul, me reunir com elas e reunir as vereadoras gaúchas de todos os municípios onde tivermos a oportunidade para fazermos uma frente de trabalho que nos una como deputadas federais, no meu caso, estaduais. Já conversei com Manuela Dávila sobre isto, já conversei com várias vereadoras do, de Porto Alegre do interior, reforçarmos a nossa representação e a nossa união, inclusive para além dos partidos, para podermos, no próximo período, trazer termos as nossas representações. Na sua mais avaliação, força. deputada, como empoderar as mulheres, como trazer uh, as mulheres como protagonistas também na vida política do nosso país? Eu avalio que a nossa ausência, porque no, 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 no Rio, Grande, do Rio Grande do Sul, não é? Melhor dizendo. Só eu fui eleita entre as candidatas, todas excelentes candidatas, que fizeram, a maioria, um trabalho muito bom, mas não chegaram a serem eleitas. No Plano Nacional, nós não chegamos a ter 10% de deputadas num conjunto de 513 deputados federais. De 503 deputados federais, melhor dizendo. Então, eu. Avalio que há questões estruturais, Precisa. como por exemplo a necessidade da reforma política. Não basta ter uma cota para os partidos apresentarem de candidatas nas eleições. Se temos o financiamento privado das campanhas, e o dinheiro do financiamento privado vai concentradamente para os mandatos que já existem. E eu digo isso, inclusive, porque eu me sinto nesse. nesse Terreno, Mariana, uma deputada que fui eleita, mas eu sou uma pessoa reeleita com certeza mas inclusive temos é. a participação de um espectador que parabeniza Se eu fosse o seu trabalho hoje, né seria mais difícil então a gente tem uma participação de um espectador o Felipe Meianes um abraço a ele que está sempre na audiência do Cidadania ele pergunta ele enquanto pessoa com deficiência ele que tem deficiência visual ele pergunta uh, para a senhora quais as principais uh, como nós estamos caminhando no sentido de fazer com que a convenção da ONU que trata dos direitos fundamentais das pessoas com deficiência no acesso à saúde à educação à qualidade de vida como fazer com que essa convenção seja efetivamente cumprida? Bem, eu quero te cumprimentar, né? ele está nos, nos eh, acompanhando. É, uma das grandes batalhas que nós temos que ter é da audiodescrição, é, porque é, parece que, do ponto de vista da comunidade surda, nós já avançamos nas questões das legendas, já avançamos em muito na Libras. Inclusive em editais né? que estão sendo. Feitos agora pela Agência Nacional de Cinema, estão contemplando essa questão de legendas e mesmo Eu mesma sou autora né, da, da lei que uh, criou a profissão é, do intérprete em Libras e estou trabalhando na legislação do, que trata da audiodescrição e dos áudios de escritores e considero isso essencial. Mas só de. de, de Dessa pessoa estar nos acompanhando aqui pela TVE me dá uma imensa satisfação e estar sendo entrevistada por ti também é uma imensa satisfação. Com certeza, nós estamos sempre uh, reivindicando essas questões de acessibilidade para as pessoas com deficiência, porque ainda é muito difícil o acesso à cultura e à educação de forma plena e acessível. Como promover que esses espa os espaços culturais sejam sempre pensados em função da acessibilidade universal? Em primeiro lugar, uh, reconhecendo que nós temos. Mais de 24% da nossa população, da população brasileira, segundo o Censo 2010, é composta por pessoas que autodeclararam-se com algum tipo de deficiência, que vai desde uma situação é, mais é, severa, no sentido é, de estruturar que o meio precisa estar mais adequado a garantir os direitos dessa pessoa, até situações mais é, de, onde a adaptação do meio não é tão necessária. Mas o princípio fundamental é o do desenho universal e da acessibilidade como direito. Tá certo. onde Dep vai uma pessoa com deficiência? onde ela comparece, onde ela participa, todas as demais estão, têm os seus direitos assegurados. E eu penso que a convenção das Nações Unidas é a grande referência que tem que ser desdobrada em políticas públicas nos municípios, nos estados e na União, como nós fizemos com o plano Viver sem limites. Tá certo, deputada, muito obrigada pela sua presença. Parabéns pelo trabalho. E o Cidadania de hoje, ele vai terminando por aqui e nós voltamos amanhã sempre às sete horas da noite. Uma boa noite, até amanhã.